Eu lembro de um vídeo que eu vi, o Gustavo Lázaro fez um react e ele tava falando sobre algumas coisas. Porque, assim, pra ele tá processando o Edu Guedes, tá processando a Ana Hickman e tal. E pra entrar com esses processos, você tem que pagar também, né? Isso. Você paga um valor até mesmo em cima. Custas processuais. Até mesmo em cima da multa, do valor que você pede. Isso. Quem tá sustentando isso, por Tá. enquanto, é o senhor. Alguns nós pedimos justiça gratuita e outros eu estou patrocinando. Eu estou patrocinando a causa há 4 meses, né? Porque quando eu tive negócios com eles, ele nunca descumpriu nada comigo. Olha só. Eu trabalhei com eles por 1 década. O Alexandre nunca falhou com ninguém. Então, em razão desse passado, desse histórico que eu tenho com ele, eu não poderia abandonar ele agora, que está num momento difícil. É claro que nós vamos atingir o objetivo dinheiro, nós já conseguimos conquistar imóvel, né? Não sei se você acompanhou, que ele conseguiu já tomar posse de Sim, tomou imóvel, posse de né? imóvel e E ela tal. tentou usar a medida protetiva para ele não tomar posse do imóvel, coisa ridícula. Então, assim, o que existe nisso tudo é uma torpeza muito grande da Ana, que quis deixar o marido sem nada e ele com a fama de agressor para ela assumir o adultério. Então isso nós não temos dúvida. Então assim, eu nunca vi, com a minha experiência que eu tenho, algo assim tão de submundo, tão criminoso. Porque isso é um plano. Isso aí não é feito da noite por dia. Tomaram muito vinho junto ela e do Guedes pensando como que ia fazer isso, né? Pensa. Tem um plano maquiavélico aí Tem. pra ser desse jeito, porque do jeito que você tá contando. Não, são provas. Tudo que eu estou falando para você aqui é baseado em prova. E sabe o que eu tava falando pra você no começo, né? Eu gostava dos dois, gostava da Ana Hickman. Era um casal exemplar. Sim, mas eu gostava da Ana Hickman, achava que ela era uma mulher legal. Tipo, sabe, família, nunca se envolvendo em polêmica, Era um culta, casal bem. bonito. Assim, bem a linha do que a gente normalmente olha e vê de diferente na TV, né? Não é uma mulher que ficava se expondo em rede social e Não, não. com Sempre elogiava o parafernália. marido. Então assim, pô, Era um casal bonito. chocante. É. Só que ela olhava o casal como uma empresa. É isso. Então, assim, porque se ela se desfizesse rápido daquela historinha, não ia pegar bem para ela. Entendi. Então precisou criar um fato falso para fazer o rompimento. Porque como que uma mulher que elogiou o marido por 25 anos ia dizer da noite pro dia que ele não presta? Tinha que ter uma agressão, né? Então essa agressão fake news que ninguém viu, né? Relembrando que um dia após a suposta agressão, ela é vista em público e não tem nenhum Não machucado. tem nenhum machucado. Nenhum machucado, ainda carregando uma criança no colo. Agora, você imagina se uma pessoa que tem um machucado que ninguém viu é capaz de fazer tudo isso, né? Em razão do mau uso da Lei Maria da Penha. E por isso que hoje nós estamos combatendo, inclusive, a Lei Maria da Penha. Porque eu entendo que essa lei tem que ser revogada, Eu acho né? que e também tem que começar a abrir o precedente para o homem ter uma garantia também jurídica. Não é possível. Eu já vi relatos de mulheres que joga gasolina em cima do marido e ameaça tacar fogo. Entendeu? E aí, o que que vai acontecer Na com essa mulher? verdade, não tinha que ser uma lei para mulheres agredidas, mas para pessoas Para as agredidas. pessoas, exatamente. Homem, mulher. Não, eu até faço uma observação. E um casal trans? Aplica em quem a lei? Em quem é a vítima? Não, mas hoje em dia não. Ou é homem ou é mulher. Não vai mudar isso na lei. Lá na lei não está dizendo que o transexual tem o direito da Maria da Penha. É a mulher. Então, assim, vamos dizer que eu tenho um casal Ah, transexual. entendi. É, Os dois são não. trans. É, o homem que virou mulher é a mulher que virou homem. Eu vou aplicar em quem a lei? Então, a lei não pode ser para homem ou para mulher. Eu concordo. É lei contra a agressão, Tinha que ser né? contra a agressão. E É. também, esse negócio de violência psicológica é a mesma coisa, Mesma porque coisa. tem um monte de mulheres que elas podem não agredir fisicamente, mas psicologicamente elas fazem um inferno na vida Ué, da pessoa.